defesa da grande área. Vai jogando grande lançamento no peito do Gilmar. Extraordinária, bonita passagem do bala. Vai, mano, Gilmar. Olha as costas do segundo CSA. Passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Brilhante Gilmar. Grande lançamento da bola para o Vitor. Beleza. Na chance do gol, correu, invadiu para fora, bateu. Surpreendendo o CSA, CSA 1, 0, você vence, você volta!